A Comissão de Fiscalização Financeira e Controle não pode ser a comissão que convoque todos, que repudie todos. Se coloca, felizmente se retirou isso de pauta hoje, uma moção de repúdio ao presidente Lula. Quem vai ser o próximo? Mas é importante a gente deixar claro, presidente, que o agronegócio é um setor importante para a economia brasileira, isso ninguém nega. Agora, aquelas pessoas do agro que financiaram tentativa golpista do 8 de janeiro são golpistas e são. Fascistas. Aquelas pessoas do agro, como de outros setores que trabalharam contra a vacina, são negacionistas. E aqui o deputado Nicolas Ferreira fez uma, uma brincadeira, uma pilhere aqui ao lado, dizendo que aprovaria uma moção de apoio ao governo Lula se nós apresentássemos fatos que justificassem isso. Então eu vou apresentar: baixar o preço da gasolina e do botijão de gás. E no governo que ele apoiava estava 120 reais o bujão de gás. Criar o Mais Médicos, que vai levar milhares de médicos para as regiões periféricas e para os interiores do país. Recriar o Minha Casa Minha Vida, o Brasil voltar a ter respeito internacional e ser convidado para o G7, coisa que com o presidente que ele apoiava era espalha-rodinha na ONU, no cenário internacional. Poderíamos continuar falando. Recriar o programa de aquisição de alimentos, garantir recursos recordes para a cultura. Recriar Ação do Bolsa Família. Então, poderia aqui falar de vários outros pontos, mas deixo esses. Espero contar com o apoio do deputado Nicolas para nossa moção de apoio ao presidente. Então, eu vou passar a palavra ao deputado Nicolas pelo bem do diálogo aqui na comissão. Pediu silêncio para falar, agora eu faço silêncio para poder responder. Respondendo aqui o, o deputado, né? Poxa, comemorar a redução de 13 centavos do botijão de gás é no mínimo sacanagem, né? Chegar para mim e falar sobre os mais médicos que era um programa que financiava a ditadura cubana com mais de 50% do seu próprio salário é sacanagem também. O Minha Casa e Minha Vida, que vocês tanto falam, mas que em 2015 foi alvo de mais de 300 inquéritos, por exemplo. E agora vem falar a respeito das viagens do Lula. Olha só a população brasileira. Enquanto você aí tem um aumento de 18 reais no salário mínimo, o Lula já gastou mais de 6,6 milhões de reais somente em duas viagens. Ou seja, na verdade ele prega o socialismo para você, mas vive num capitalismo absurdo. A Janja comprando, né, solicitando ali é, sofás e camas que um brasileiro comum jamais conseguiria alcançar. Afinal de contas, o poder é para poucos, não é mesmo bolos? Então realmente é fácil é, pra quem você tem joia dizer. Na Saudita, calma, escuta, escuta, escuta. escuta. Vamos, vamos a praia, é joia novo. e é tudo legal. Do Jóia do bolo, e, é tudo legal. e daí ele prática. vem me falar Vai a respeito das um viagens, deputado. Não, mas é, é normal, é normal, não consegue ouvir verdade. E é engraçado quando chega pra poder falar a respeito das viagens do governo Lula, como se isso fosse algo benéfico para o Brasil. Ele disse que iria resolver a guerra com uma cervejinha e tomando lá uma, uma cachaça lá com o presidente. O que, que ele fez? Ficou lá na reunião até desnoteado, porque tava subindo, sub, fugindo ali dos elins, que ou seja, não tem uma posição de estadista, pelo contrário contrário a gente viu isso nos anos aí anteriores de tanto um acordo com Putin quanto também com os de um presidente que só te falou o nome não tem medo não vai gritar se eu falar Bolsonaro aqui né? só vai rir então sim é impressionante realmente é, é uma pessoa que parabéns inclusive pelo primeiro trabalho aí Boulos nessa câmara aí fico feliz que você pela primeira vez está trabalhando aqui na casa não sei né se se a sua é se a sua a carteira de trabalho é tão limpa né quanto a sua cara mas eu espero realmente que as verdades cheguem até a população brasileira e se vocês de fato conseguirem levantar algo bom desse governo pode ter que eu vou votar a favor porque eu sou a favor do Brasil e não somente do meu próprio vivo. Obrigadão, Boulos. Eu não fico surpreso do Nicolas não assinar a moção de apoio contrariando mais uma vez a palavra dele e tampouco fico surpreso dele trazer fake news porque é o procedimento habitual dele. Fake news sobre mais médicos, sobre minha casa, minha vida. É alguém que não tem qualificação política para debater, fica inventando coisa para fazer lacração na internet. Agora, o que me surpreende é a cara de pau de vir falar das viagens do presidente Lula, Bolsonaro. Foi o presidente que menos trabalhou ficar viajando jet ski, motociata, pegando joia na Arábia Saudita. Como é que ele vem falar de viagem? Um bolsonarista tem a cara lavada de vir aqui para falar das viagens do presidente Lula. Essa eu não esperava, mesmo do Nicolas. Que do Nicolas se pode esperar, como dizia o Barão de Tararé, de onde menos se espera é daí que não sai nada mesmo. Sai votos. Agora, é impressionante, é impressionante. Olha, é, eu vou, olha, eu vou pedir a Vossa Excelência que não cite o nome de nenhum deputado, para que a gente possa encerrar. Esse diálogo que tá de alguma forma contribuindo para o bom humor da comissão. Deputada, deputada Bia, presidente, é requerimento para participar do ringue. <laughs> deputada Bia, é engraçado que o deputado aqui não vou dizer o nome. Disse a respeito das viagens aqui do governo, do governo Bolsonaro, mas na verdade, dá só uma olhadinha aqui nos dados, né? Nos primeiros cinco meses de mandato, o presidente Lula já passou mais dias em viagem internacional do que o ex-presidente. Jair Bolsonaro, Michel Temer e FHC. E eu não preciso falar muito aqui de viagem. Porque porque o anterior aqui sabe muito bem. É o que luta por. É o que o famoso que não tem casa, mas que tem jatinho. Esse é o cara que tá falando sobre mim, sobre viajar e sobre o presidente Bolsonaro. Ah, Realmente a fake news. Uma hipocrisia tem limite, é absurda. Bicho. Não tem problema você ter jatinho, bolsonaro ser... É só news ser coerente. É só ser coerente. Brigadão aí. E no mais, na próxima tenta me vencer nos votos aí. É impressionante a cara agora, de pau. Vou passar a palavra ao deputado tá Kim Kataguiri para que possa na cara, contribuir bicho. aqui. Toma vergonha na cara, eu tenho. É, deputado, por Você gentileza, deputado. Prova agora. Deputados, por Você gentileza. Lugar, não tiver deputados, por gentileza. É, Vamos, deputados, por gentileza, por gentileza. Você pega jatinho, bolo? Você pega jatinho? Deputado, bolo? por calma, favor. Calma, você está nervoso, Você está nervoso por quê? Só porque você pega jatinho para defender pessoas. Por pessoal gentileza, sem ter... a palavra cê está tá com o deputado deputado Kim aqui, ó, A comissão está querendo andar. Você está perdendo a calma aí. Deputado, deputado calma. por calma. gentileza. Vamos manter aqui Fica a tranquilidade. E eu vou passar a palavra ao deputado Kim Kataguiri para contribuir aqui com a comissão. Por favor, deputado. Obrigado, presidente. É, senhora presidente Bia Kicis, olha, numa briga entre bolsonaristas e petistas, eu fico muito é, tentado a torcer pela briga. É, deputado, um deputado que me antecedeu, comparou o Lula ao Papa, né? o assim, um negócio assim, é meio assustador, o ponto em que chega a idolatria em relação a determinadas personalidades, ou a submissão em troca de um acordo ou de um apoio político para depois... É, disputar uma prefeitura, né? E teve um debate aqui, eu, pessoalmente, eu acho inócuo uma moção de repúdio contra presidente, mas o deputado argumentou, né, de que esta comissão não pode ter poderes irrestritos, não, tem, não pode ser a convocação de todo mundo. Primeiro que pode convocar todo mundo, sim. É exatamente isso que está no regimento, é exatamente isso que essa comissão exerceu, inclusive na legislatura passada, contra o governo bolsonaro que se aplica a mesma coisa quanto o governo lula se esta comissão podia convocar todos os ministros à época do governo bolsonaro pode convocar todos os ministros da época do governo lula né? e mais do que isso é, se esta comissão ela pode pedir documentos sigilosos pode devassar gasto público como que ela não poderia aprovar a moção de repúdio quem pode mais pode menos o raciocínio jurídico básico elementar né? para além disso uh, em relação só para, antes de eu entrar nos meus requerimentos, né, em relação a Lula contra Bolsonaro, ambos abusaram do cartão corporativo, ambos gastaram muito com cartão corporativo, tanto Lula 1 e Lula 2. Aliás, ele já chegou a dizer em debate, presidente Lula, que a única coisa boa que Fernando Henrique criou foi o cartão corporativo. Né, mostrando que de fato é um sujeito que não tem a menor responsabilidade com as contas públicas, dado até o arcabouço fiscal que esta casa vergonhosamente aprovou ontem, dando um aumento de uma liberação de mais de 40 bilhões de reais para o governo Lula gastar no ano que vem, no ano eleitoral, e a conta ser paga pela população em 2025. É, também essa pretensão né, de que é, o presidente Lula poderia resolver o conflito russo e Ucrânia. Eu me lembro no passado o presidente já tinha se colocado à disposição para tentar resolver o conflito Israel-Palestina. Eu acho que ele pensa que conflitos entre nações, históricos, religiosos, é como se fosse uma negociação coletiva de sindicato, né? Ele chega, ajusta o salário aqui, uma férias aqui, uma, senta com, com, com o sujeito da. Senta com Putin, senta com o Zelensky, determina ali qual que vai ser o piso salarial, que dia que vai ter trabalho, que dia que não vai ter trabalho e resolve o conflito. E não é assim que funciona, né? Apesar de, dessa ser a experiência de vida do presidente Lula que negociava com a ditadura militar para vender os seus colegas sindicalistas. É, em troca de benefícios pessoais. Né? Quem não se lembra daquela foto do livro do Romeu Tuma mostrando o presidente Lula fumando um cigarrinho, é, sendo é, de maneira muito cortês e amigável conduzido por um sujeito do DOPS, enquanto seus colegas sindicalistas eram presos, porque o presidente Lula desde muito tempo já vendia os seus os seus seus aliados ele inclusive já chegou a afirmar né que quando morria isso tudo que eu estou falando eu posso provar eu tenho os elementos nunca nunca falo nada sem fundamento quando não tenho fundamento eu admito e digo que não sei mas o presidente Lula já chegou a afirmar até que tinha uma oportunidade no velório dos seus colegas sindicalistas em relação às viúvas né então é um negócio assustador mas vamos entrar aqui no trabalho da comissão e nos requerimentos que eu apresentei Primeiro em relação ao ministro de Minas e Energia, né? Essa redução artificial, primeiro que a Petrobras já não, não anunciou qual que vai ser a nova política de preços. Só disse o seguinte: ó, vai diminuir o preço. Mas e aí, qual que é a política? Que a gente precisa ter estabilidade. E o segundo ponto é o seguinte: quem é que vai pagar, nós só somos responsáveis por 70% do refino, dos, de, dos derivados de petróleo, da produção de derivados de petróleo. A gente importa 30% em dólar, em valor de mercado. Quem vai pagar esses 30%? A Dilma fez a mesma coisa e quebrou a Petrobras. E deixou o maior rombo, o maior rombo de uma empresa de economia mista no mundo inteiro. Foi deixado pelo governo Dilma nessa política populista de baixar preço artificialmente. E a conta veio depois. A pior crise da história do país foi durante o governo Dilma. Ela teve a capacidade de criar uma crise pior do que a crise que nós tivemos durante a pandemia. São os dados concretos que nós temos de inflação, de juros e de desemprego de miséria. Aumentou a miséria durante o segundo mandato do governo Dilma, aumentou a desigualdade social durante o segundo mandato do governo Dilma, aumentou o desemprego, aumentou a inflação, aumentou a taxa de juros. Aliás, estava maior a taxa de juros no segundo mandato do governo Dilma do que agora. E os petistas bateram no Banco Central, como se fosse o banqueiro central, né, o juros fosse fruto da vontade dele. É, então, tem um requerimento de convocação para que o ministro de Minas e Energia venha aqui esclarecer né, quem é que vai pagar essa conta dos 30% que nós importamos. Né, para onde é quem é que vai pagar se vai ser o pagador de imposto o mais pobre que mais uma vez vai ser penalizado por uma política pública populista do governo outro requerimento de convocação que eu apresentei é em relação ao ministro da defesa porque o ministro da defesa é, foi absolutamente conivente em relação a pedidos golpistas em frente a quartéis inclusive ele afirmou que não desmobilizou esses acampamentos em frente aos, aos quartéis, porque era uma manifestação legítima e democrática, palavras do ministro da Defesa, porque tinha parente dele nesses acampamentos, ou seja, é um sujeito que está falando: olha, eu sou ministro, mas eu não vou cumprir meu dever da lei, eu não vou aplicar a lei porque tem parente meu no acampamento, porque é uma manifestação democrática legítima. Ora, se. Por omissão foi afastado do cargo o governador do Distrito Federal. Há aqui uma omissão declarada e, e ainda dizendo que pedido de intervenção militar é manifestação legítima e democrática. A mesma régua que o Supremo Tribunal Federal, que o ministro Alexandre de Moraes aplicou com o governador Ibaneis, ou mesmo com o ministro Anderson Torres, tem de ser aplicada também, né? Seguindo a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal e os precedentes. É, do ministro Alexandre de Moraes, que são muito questionáveis, mas são precedentes, é, contra o ministro da Defesa. O ministro da Defesa ou precisa ser afastado ou precisa ser preso, porque ele está dizendo que as manifestações foram legítimas e democráticas e que ele não desmobilizou porque tinha parente dele lá. E mais, o ministro Flávio Dino ainda disse que os acampamentos não foram desmobilizados porque uma minoria de militares escolheu ouvir vozes satânicas e defender a ilegalidade. Então, quer dizer que dois ministros do governo se submeteram a uma minoria que defendia a ilegalidade? Isso é ilegal. Isso é crime comum, não é nem de responsabilidade, por parte dos dois ministros. E com o próprio ministro assumindo aqui para mim, na comissão, dizendo que não desmobilizou os acampamentos porque uma minoria defendia a ilegalidade dentro das Forças Armadas. Outro requerimento que eu apresentei também, senhora presidente, é em relação ao cartão corporativo. Do presidente da República, aos gastos que foram feitos, para que a gente possa devassar, para que a gente possa fazer é, um escrutínio do, do que, que foi gasto, né, todo esse dinheiro no cartão do presidente da República, que tem gastado muito em viagens, está né, no mundo inteiro. Eu já perdi a conta de quantos países ele já visitou, sem trazer acordos concretos é, e benéficos para a economia, para a diplomacia brasileira. Reza a lenda aí até que talvez ele tenha uma viagem confirmada ao Brasil aí recentemente estão falando por aí que talvez ele tenha, venha visitar o país para tentar negociar algum acordo porque ele não para aqui e para além disso né uh, um, um, um requerimento para que venha o ministro da Casa Civil explicar esses gastos. Onde foi gasto, como foi gasto, com exceção, claro, das despesas de, que, que dizem respeito à segurança nacional. Mas a maior parte das despesas não dizem respeito à segurança nacional e eu tenho experiência nisso porque eu fui o relator da devassa no cartão corporativo do presidente Jair Bolsonaro. E eu sei que a maior parte das, das despesas que são decretadas é, sigilosas não dizem respeito à defesa da soberania ou da segurança nacional. E para finalizar, senhora presidente, é, apresentei o requerimento para que nós. Discutir, para que a gente discuta uh, a cassação de registro absolutamente ilegal do deputado Deltan Dallagnol. Né? O próprio uh, representante do Parque do Ministério Público se manifestou contra a, a cassação do registro do deputado Deltan Dallagnol. O TRF também, no mesmo sentido. A primeira instância, no mesmo sentido. E todos os precedentes do Tribunal Superior Eleitoral e do Supremo Tribunal Federal são de que você não pode caçar um sujeito com base na lei da ficha limpa com base em procedimento preliminar. Porque a interpretação da lei da ficha limpa por restringir direito fundamental e a interpretação do direito administrativo sancionador. Que inclui o processo administrativo disciplinar, tem de ser restritivo porque ambos têm natureza penal. E no direito penal nós seguimos o princípio da legalidade estrita. Se não está escrito na lei, não pode haver interpretação extensiva. E foi isso que o TSE fez pela primeira vez para mim, caracterizando claramente uma perseguição política contra um parlamentar, e não interessa se é o Deltan ou se não é o Deltan. Isso é um atentado contra a soberania popular, isso é um atentado contra a democracia e contra todos os nossos parlamentares, porque se o TSE toma uma medida ilegal contra o parlamentar, hoje é o Deltan Dallagnol, amanhã pode ser qualquer um de nós, mesmo que a gente não tenha cometido nenhuma irregularidade. Obrigado, presidente. Deputado Kim, o senhor é uma pessoa que eu acredito que tem bastante conhecimento. E a afirmação que o senhor faz, que o senhor Luiz Inácio Lula da Silva, quando presidente dos sindicatos metalúrgicos, vendia ou negociava os seus aliados com a ditadura militar, é extremamente grave. Certamente o senhor deve ter como comprovar isso. Porque eu acredito que a imunidade parlamentar tem limites. Quando se afirma determinadas eh, coisas, é preciso que se tenha materialidade nessas afirmações. Eu venho do movimento sindical. Diferente do deputado Kim, eu vivi. A ditadura militar. Eu sei o que é fazer oposição com o DOPS, com o DOI-COD, com os militares atrás de você. Diferente do deputado Kim, que é uma pessoa muito jovem, eu sei o que é viver o terror da ditadura militar. E fazer afirmações que pessoas que lutavam naquele momento contra a ditadura negociavam seus companheiros é algo abjeto. E se estende de uma forma muito ampla quando diz que o ex-sindicalista Lula fumava cigarro com Romeu Tuma. Em que condições, em que momento, onde está isso? A ah, estar na afirmação de um livro. Qual livro? E essa afirmação foi feita em, em, qual, em qual momento e em qual contingência? Então, deputado Kim, eu acho que, pelo respeito que eu tenho a todos os deputados, e procuro ter sempre todos os deputados pelos seus mandatos e pelo que foram eh, eleitos para estarem aqui representando a população brasileira, eu acredito que há limites nas nossas afirmações. E dizer que entregavam, ou que entregavam os companheiros algo tão grave, tão grave quanto apoiar a ditadura militar. Primeiro, é, dizer que isso é algo tão grave quanto apoiar a ditadura militar, primeiro, isso eu repudio e não aceito de maneira nenhuma, né? Me imputar apoio a qualquer tipo de golpe militar ou a qualquer tipo de regime autoritário. E segundo, não é afirmação de livro, é foto. Nós temos foto. De fato, do ex-presidente Lula é, sendo bem tratado e fumando dentro do, não com o Romeu Tuma, mas dentro de uma viatura do DOPS. Né? Então, nós temos depoimentos, inclusive de colegas, ex-colegas de sindicato do presidente Lula. Posso comprovar absolutamente tudo que afirmei, como fiz no governo passado. No governo passado, eu fui processado. Fui processado na primeira, na segunda instância, no Supremo Tribunal Federal e ganhei em todas elas porque provei. Então, se o ministro da Justiça considerar que eu cometi crime contra a honra do presidente da República, é competência dele, ministro da Justiça, defender a honra. Do presidente da República me representar criminalmente e eu provo na justiça sem problema nenhum, meus advogados agradecem os honorários de sucumbência.